Foi mal, cara. Tô sem nenhum trocado. Festas e família. É isso que importa. Relaxa. Ajudar o Spider-Man a proteger um comboio da prisão? Tranquilo. Inspira, expira. Relaxa. Pete. Tá aí? Tô aqui só enchendo o tanque. Como você tá bebendo? Com muito, muito cuidado. Tá bom, hora de ir. LX2 a caminho com carga pesada. Certo, LX2, nós vemos você. Essa é uma operação importante. Pra caramba. Centenas de criminosos fugiram da balsa ano passado. Agora é hora de devolver eles. A polícia não vai se arriscar. Muito menos com o nosso convidado especial. Tem muita interferência aqui. Um dos caras que ajudou o Dr. Ock tá aí? Acho que sim. Pode ser o Vulture, pode ser o Scorpion. Pode ser alguém maior. Tá bom, temos um problema. Pera aí, Maia. Deixa eu dou conta, Pete. Relaxa. Miles, não! Tá preso!